Será que é mais fácil cuidar de cachorro ou cuidar de gato? Se você já se fez essa pergunta, se você tá aí na dúvida, o que é mais adequado para você adotar um cão ou gato, ou se você quer ajudar algum amigo que tá passando por esse tipo de questionamento, esse vídeo é para você. Tem muitos mitos em relação a essa história e geralmente as pessoas adoram dizer que cuidar de gato é bem mais fácil, que gato não dá tanto trabalho, que o gato já faz xixi cocô lá na caixa de areia, a gente deixa comida, gato pode ficar sozinho, dá para trabalhar, cachorro demanda mais tempo, cachorro não pode ficar sozinho, cachorro dá bem mais trabalho do que gato. E eu vou contar uma verdade pra vocês. Isso é mentira. Cachorro não dá mais trabalho do que gato. Gato não dá menos trabalho do que cachorro. A questão é, os cuidados são bem diferentes em muitos aspectos. Algumas coisas são parecidas. Vai ter que levar no veterinário todo ano, vai ter que comprar ração, vai ter que manter protegido, bem alimentado, hidratado, aqueles cuidados básicos, né, para manter eles vivos. Agora, o comportamento dos dois, principalmente no que tange ao comportamento social, aquela rotina do dia a dia, é bem diferente. Então, as coisas que a gente precisa fazer para um cão viver bem, viver feliz, são diferentes de algumas coisas que a gente vai precisar fazer para um gato viver bem e viver feliz. Não é verdade que um gato super pode ficar sozinho e é super independente e não demanda tempo e não precisa passear. Isso tudo é mentira. O gato demanda tempo. O gato também precisa de companhia. O gato não pode ficar sozinho muito tempo e o gato também precisa passear. O cachorro consegue ficar menos tempo sozinho que o gato. É verdade. E precisa passear mais do que o gato. Isso é verdade. Por outro lado, com o cão a gente tem uma facilidade que a gente não tem com gatos, que é creche canina, parque canino. Cachorro vai com a gente facilmente em qualquer lugar. Então a gente consegue incluir o cão muito mais em atividades familiares. Dá para ir almoçar num lugar que é pet friendly, levar o cão junto, tomar um café da tarde, jantar e, enfim, em eventos sociais humanos e levar o cão junto. E o cachorro pode adorar esse tipo de passeio e curtir pra caramba. Ficar lá e ver pessoas e ver movimento, e interagir com cachorros, né? Andar pra cima e pra baixo, andar de carro, sair bastante de casa. O cachorro faz isso com facilidade e gosta disso. O cachorro pode passar 4 horas por dia lá numa creche enquanto as pessoas estão trabalhando e ele fica lá socializando e brincando com um monte de cachorro. O gato vai estar dentro de casa. E se a gente não promover um ambiente com muita coisa e se a gente não criar uma rotina em que o gato possa fazer várias atividades, o gato vai acabar ficando sedentário, frustrado, ocioso, deitado, dormindo e comendo. Então, para o gato ser feliz, ele também precisa de atividades. Ele precisa fazer atividades muitas vezes dentro de casa, porque a gente não tem essa facilidade de levar o gato para cima e para baixo, fazer várias coisas fora de casa com a gente. Não existe creche de gato, nem nunca vai existir, porque o gato jamais vai chegar num lugar cheio de gato e achar divertido, porque o comportamento social do gato é bem diferente do comportamento do cachorro. Então, à medida que o gato tolera um pouco mais ficar sozinho no apartamento quando a gente sai para trabalhar, ele precisa ficar sozinho num lugar enriquecido, com coisas para ele fazer. O que é a principal atividade de um gato? Caçar. O gato iria caçar várias vezes por dia. Como é que eu faço um gato caçar dentro de um apartamento? Isso é um desafio, isso não é fácil. A gente precisa entender enriquecimento alimentar e promover isso todos os dias. E a gente precisa estar em casa para promover o comportamento de caça. A gente movimentar lá os brinquedos, as varinhas, algumas vezes por dia para que o gato possa correr, caminhar, saltar, ir atrás e caçar esses bichos. Coisa que ele não vai fazer sozinho. O gato não vai conseguir caçar uma coisa porque ele precisa que algo fuja dele para ele caçar. Então o gato não vai caçar um brinquedo que tá caído no chão. Ele pode até bater lá a bolinha, brincar um pouquinho. Não funciona esses brinquedinhos de pilha, esses negócios aí. Então, esse tipo de comportamento que pro gato é básico, dá trabalho pra gente fazer. Demanda tempo, demanda conhecimento. Não é só deixar o gato lá no apartamento, deixar um pote de ração e ficar dando muito amor e carinho quando a gente chega em casa e dormir de conchinha com o gato. Isso não é o suficiente. O gato também precisa passear, porque o gato também precisa sair
de casa, senão ele se sente preso, prisioneiro, ele começa a se sentir tão claustrofóbico que ele desenvolve ansiedade, ou ele começa a ter medo de sair pela porta, porque ele tá tão bitolado de ter vivido a vida inteira dentro daquele lugar telado, sem nunca sair, que ele vai ficando com medo de tudo. Isso não é normal. Então o gato precisa ser ensinado andar na peitoral e na guia. E fazer, sim, alguns passeios fora. Não na mesma frequência e intensidade que cachorro, né? Cachorro tem que ser, tipo, todo dia, 1 hora por dia, longas caminhadas, ir no parque, fazer um monte de passeio. Gato, às vezes, se a gente passear 1 vez por semana, 2 vezes por semana, pra ele tá de bom tamanho. Um passeio agradável, mas que ele saia da porta de casa e que ele não se sinta prisioneiro, que ele conheça o que acontece ali em volta da casa, que ele possa explorar. Pro gato isso é importante, que ele também possa ter contato com a natureza, pisar na grama, ter contato com árvore, com materiais verdes, com natureza. Para o gato isso é importante. A gente não tá fazendo porque isso não é falado e porque isso não é comum. E daí, como ninguém tá fazendo isso, tá todo mundo dizendo que isso é normal. E que então é fácil criar um gato sem fazer essas coisas. De fato é mais fácil do que um cachorro. Mas criar um cachorro sem fazer as coisas que o cachorro precisa também é super fácil. Bota comida, bota água lá, deixa o cachorro que se vire, entendeu? Bota comida, bota água lá, deixa o gato que se vire. Isso é fácil. Aí, o ideal seria botar a planta em casa. Bota água lá 1 vez por semana, a planta que se vire. Beleza, pra planta tá tudo certo. Se ela tiver luz, uma terra decente e a gente colocar água suficiente, tá tudo certo. Agora, gatos e cães precisam se movimentar, precisam se exercitar, precisam interagir, precisam ter estímulos mentais que vão muito além de comer e dormir. Então, gente, criar cães e criar gatos não tem mais fácil, mais difícil, um dá muito menos trabalho do que o outro. São trabalhos diferentes. Então, entender essa natureza comportamental é importante antes até da gente decidir adotar. Será que esses comportamentos naturais de cachorro são coisas que eu gosto de fazer? Eu gosto de socializar, eu gosto de ir no parque, eu gosto de caminhar, eu gosto de sair de casa, faça chuva ou faça sol, no frio ou no calor, para caminhar, e vou ter disponibilidade de fazer isso todo santo dia, que é o que qualquer cachorro do mundo precisa. Ah, então legal, então acho que cachorro é uma espécie para eu adotar. Ou eu vou terceirizar, eu vou pagar alguém para fazer isso. Se não, né, uma pessoa bastante sedentária, que odeia sair de casa, que não gosta de socializar, não gosta de interagir com os outros, não gosta de natureza, não gosta de caminhar, o cachorro não é uma boa opção. Aí, a pessoa que não quer nunca sair de casa, ou que trabalha pra caramba, que nunca tem tempo, acha que o gato é o melhor animal de estimação. Mas o gato também precisa de tempo. O gato também precisa que a gente ensine coisas. A gente precisa brincar com o gato, fazer enriquecimento alimentar, ensinar ele a passear na peitoral e guia, ir para fora, ter essa disponibilidade e energia de fazer isso por ele. E uma pessoa que tem muito pouco tempo, que trabalha pra caramba, que nunca tá em casa, que mora num apartamento pequeno, nenhum animal de estimação é indicado. Nenhum mesmo. E essa decisão de trazer um animal de estimação para dentro da nossa casa tem que ser uma decisão responsável, tem que ser uma decisão pensada. Somos todos adultos. Ninguém botou uma arma na tua cabeça e te obrigou. Mas infelizmente tá acontecendo, sabe o quê? Muito comum, a galera adotando bicho porque tá carente. Ai, tô muito sozinho, preciso de uma companhia. Só que daí o animal vai fazer companhia só quando sobra um tempo na vida da pessoa. Ou pior, ela já tá carente, ansiosa, deprimida, sem tempo, sem dinheiro, daí vai botar uma criatura que vai entrar nesse meio, nessa vida, numa família, ou vai morar com uma pessoa sem tempo, sem dinheiro, deprimida, carente. Isso não é vida para um animal de estimação que vai depender. Todos os cuidados que ele vai receber vão depender dessa pessoa. Inclusive, já aproveita aqui para dar o gancho, que tem uma recomendação que médicos, psicólogos, psiquiatras fazem, que é um absurdo, que é recomendar para a pessoa comprar um bicho, adotar um bicho, uma pessoa com depressão, uma pessoa ansiosa, uma pessoa triste, uma pessoa carente, solitária. Ai, Adota um animal que vai te fazer companhia, vai te trazer alegria. mentira! Animal traz alegria? Traz, mas daí dá trabalho. E a pessoa precisa ter energia e tempo para cuidar desse outro. Ele vai ser 100% dependente dessa pessoa. E se a pessoa não tá conseguindo cuidar dela, como é que ela vai cuidar do outro? Então isso é de uma irresponsabilidade gigantesca. Adotar um animal tem que ser uma decisão pensada nele também. O animal tem que se beneficiar disso também. Se não é abuso, se não é usar aquela criatura
em benefício sem considerar as necessidades daquela criatura. Mas aquela criatura, o cachorro e o gato, também tem emoções, também tem sentimentos, também tem vontades, também querem ser felizes, também querem poder ter uma vida boa, uma vida de cachorro, uma vida de gato. E uma vida de cachorro e de gato vai muito além de comer, dormir e ganhar muito amor de uma pessoa. Eles precisam fazer os comportamentos da espécie, eles precisam se exercitar, se movimentar, ter estímulos mentais, fazer a variedade de comportamentos que constituem o repertório comportamental daquela espécie, para daí sim eles terem uma vida boa, que vale a pena ser vivida, para eles serem felizes, que é o objetivo desse canal. Qual que é o objetivo desse canal? Ajudar as pessoas que amam os bichos a fazê-los mais felizes. E para fazer o animal feliz, a gente precisa entender a mente deles, entender o que eles pensam, o que eles precisam e colocar em prática o que eles precisam. Resumindo, galera, tanto cachorro quanto gato dá trabalho. Nunca se iluda que você vai ter um animal de estimação que não dá trabalho. Daí Você adota uma pedra ou você compra um cactus. Ou melhor não adotar e vai brincar com o cachorro dos outros lá no parque, vai cuidar dos gatos dos teus amigos quando eles viajarem, vai ter contato com animais de outra forma se você não quer assumir a responsabilidade de criar um debaixo do seu teto. Porque uma vez que a gente traz eles para dentro da nossa casa, agora a nossa casa não é mais só nossa, é deles também. A nossa rotina não é mais só nossa, inclui eles também. Então ajustes vão ser necessários. E o trabalho de um cão, o trabalho para um gato, só são trabalhos diferentes. E aí a gente precisa de conhecimento que vocês encontram aqui nesse canal para fazê-los felizes. Beleza, gente? Olha, espero de coração que esse vídeo tenha te ajudado a entender um pouquinho melhor os cachorros e os gatos. E se você achou que esse vídeo te ajudou, que pode ajudar aquele amigo, aquele conhecido, aquele vizinho que tá na dúvida, ou que te falou que gato não dá trabalho e você quer mostrar pra ele que é mentira, ou aquela pessoa que tá muito insegura se adota ou não um gato, um cachorro ou o quê, manda esse vídeo pra ela. Quem sabe isso vai ajudar mais um que seja cachorro ou gato a ser mais feliz. Beijo grande, tchau, vou ficando por aqui.